Olha só a loucura que estão as lotéricas por causa da telecena de Ano Novo. É que agora você tem uma dupla de chances de ganhar com uma dupla sorte. São dois quadros para você marcar. Você pode ganhar até 500.000 marcando mais pontos neste ou neste quadro. Ou concorre a 350.000 marcando menos pontos nesse ou nesse quadro também. E na telecena completa são mais 400.000 reais. Vem começar o Ano Novo com o pé direito. Compre já a sua!